de Cristo na obra de mediação, da mediação, ele age de acordo com ambas as naturezas. Então nós já vimos no parágrafo 3º que Cristo tem duas naturezas dentro de uma pessoa, que é a divina e a humana. A humana, ele tinha antes na eternidade? Não. Ele veio adquirir ela, a tomar sobre si, na plenitude dos tempos. Plenitude dos tempos entendemos como o período da história onde Cristo condescendeu e habitou entre nós. Alguns teólogos utilizam o termo tabernaculou junto conosco, né? E tabernacular é também ter essa natureza humana que é refletido e comunicado para a sua pessoa, tá? Então, Cristo ele vai agir, segundo o parágrafo 7, na obra de mediação, vezes conforme a natureza humana e vezes conforme a natureza divina. As naturezas são distintas, sem confusão, sem mistura, duas naturezas. Jesus Cristo é 100% divino e 100% homem, tá? E como que ele age nessas transições para a sua pessoa? Então a natureza humana, ela é comunicada para a pessoa de Cristo. Então eu distingui aqui para os irmãos, nesses estudos, o que é diferente na pessoa para a natureza, tá? Então não confundam isso. Natureza é uma coisa, a pessoa de Cristo é outra, tá? E olha o que vai dizer o parágrafo 7. Cristo, na obra da mediação, age de acordo com ambas as naturezas, cada uma delas atuando como lhe é próprio. Mesmo assim, em razão da unidade da pessoa, aquilo que é próprio de uma natureza, às vezes, na Escritura, é atribuído à pessoa de Cristo, denominada pela outra natureza. Tá? Então, nas Escrituras, nós vamos encontrar Jesus Cristo como pessoa, correto? Agindo vezes na natureza divina e vezes na natureza humana. Tá? Então, é isso que nós estamos abordando neste parágrafo. Já abordei todos esses assuntos e nós paramos na última vez nesta tabela. Aqui, tá? Paramos nesta tabela. É um assunto complexo? Sim. Difícil? Muito. Muito difícil. Profundo? Demais. Então, anote as suas dúvidas, tá? Para ganharmos tempo. Eu vou detalhar toda a doutrina aqui, esse parágrafo. Então, no final, eu abro para perguntas para os irmãos, tá bom? Então, vá anotando, tá bom? Você que trouxe um caderno aí, uma caneta. Então, vá anotando as suas dúvidas. E talvez você já tenha ela e no decorrer da explicação ela já seja sanada, tá? Porque eu vou slide por slide. Cristo, conforme a sua natureza divina, o Redentor era infinito, como divino, independente, imutável, não sujeito a espaço, não sujeito a tempo, atemporal, não passível de tentação, porque a Deus ninguém tenta, todo poderoso, conhecimento ilimitado, onisciência, a sapiciência divina. Agora, de acordo com a natureza humana, o Redentor era finito, e ao mesmo tempo infinito, hein? Olha o grande mistério da pessoa de Cristo, dependente, mutável, sujeito ao espaço, sujeito ao tempo, passível de tentação, todo fraqueza e conhecimento limitado, tá? Eu quero que você olhe para essa natureza humana de Cristo, enquanto ele aqui na forma humana e sob a lei, no ato da mediação. Depois da ressurreição, algumas coisas mudam, irmãos, tá? E nós vamos ver isso, tá bom? Nessa pessoa humana. Então, essa tabela é para tratar da vida de Jesus Cristo na plenitude dos tempos, no seu estado de humilhação. Beleza? As limitações e as fraquezas do Redentor. Então, você precisa definir na sua mente o que é fraqueza e o que é limitação. As limitações humanas do Redentor não são a mesma coisa que as suas fraquezas. Tá? Não são.
Deixe-me distinguir. Para propósitos didáticos, as limitações das fraquezas. As limitações são próprias de um ser humano finito. Tudo que é próprio da nossa natureza finita está em Cristo. E, portanto, pertencentes ao Redentor. Eu já vou listar elas. Porque ele era finito no que respeita à sua humanidade. Enquanto que as fraquezas, agora olha só, as fraquezas, são próprias de pecadores. E, no caso de Cristo, de alguém que está no estado de humilhação para sofrer no lugar de pecadores. Então, Cristo ter fraquezas não significa que ele era pecador, mas ele tomou sobre si essas fraquezas, que já vão ser listadas, para justamente efetuar a obra de mediação, para morrer no madeiro. Assumindo as fraquezas deles, de quem? Dos eleitos, para que pudesse um dia libertá-los delas. Um ser humano, ele terá limitações mesmo no estado de glória. Veja só. Pois a limitação está vinculada ao fato dele ser criatura. Vou fazer uma pergunta aqui um pouco tenebrosa para os irmãos. Satanás existe? Como que? Espírito? Criatura. Criatura. A palavra diz que tudo existe e subsiste nele. Sim ou não? Sim. Tem como algo existir fora deste poder e sustentação de Deus? Não. Então Satanás vive para fazer o mal, sendo sustentado por quem? Deus. Por Deus. O que acontecerá conosco na glória? As pessoas têm uma ideia errada, irmãos, do que é receber um corpo glorificado. As pessoas pensam que nós, quando formos glorificados com Cristo, se tornaremos deuses. Não. Continuaremos como criaturas. E para existir, teremos que depender, assim como Satanás, ainda hoje, depende de Deus. Então teremos limitações na glória? Sim. Teremos limitações. Porque somos criaturas. Se nós falarmos que não teremos limitações na glória, nós seríamos autossuficientes em nós mesmos. Logo, seríamos deuses. O fato de dependermos de Deus implica diretamente em limitações. Concordam comigo? Limitados. Se você tira, não teremos limitação nenhuma. Lá será um tempo onde os humanos não terão limitações, não dependerão de mais nada. Você está falando que você se tornou um semideus. Tá? Continuaremos como criaturas. Todavia, ele não mais terá fraquezas no estado de glória, porque essas dizem respeito à condição pecaminosa. As fraquezas serão eliminadas na condição pecaminosa, que ainda afeta os crentes e o ambiente caído em que ainda vivem. Feitas estas distinções, conseguiu distinguir limitações de fraquezas? Vai ficar mais claro quando eu elencar agora elas, tá? Vejamos primeiramente as limitações do Redentor em virtude da sua humanidade real. Vamos ver as limitações do Redentor. Vamos lá, olhando para Cristo, nós temos alguns textos bíblicos. João capítulo 4, verso 6, diz que ele estava cansado. Limitações. Nós se cansamos. Porque somos finitos. Você não tem energia infinita em você. Você é uma criatura. Se você fosse onipotente, você seria a própria fonte de energia, de poder. Mas não. A humanidade, tanto de Cristo quanto nossa, nos traz limitações. Uma delas é cansaço. Olha lá. Havia ali um poço de Jacó, Jesus cansado da viagem, sentou-se à beira do poço. Isso se deu por volta de meio-dia. Jesus se cansava. Jesus também tinha necessidade de dormir. Tá? De repente, uma violenta tempestade abateu-se sobre o mar,
de forma que as ondas inundavam o barco. Jesus, porém, dormia. Isso é característico das limitações humanas. Se nós nos cansamos, se nós temos um cérebro, correto? E ele é finito, Jesus também tinha um cérebro, correto? Então ele cansava. Ele precisava descansar, ele precisava dormir. Ele teve sede. Olha só, nisso veio uma mulher samaritana tirar água e disse que Jesus, dê-me um copo d'água. Ele teve sede. João, capítulo 4, verso 7. Na crucificação também, né? Que um soldado vai lá e dá uma esponja molhada no vinagre. Ele também teve fome. Depois de jejuar 40 dias e 40 noites, teve fome. Tudo isso aqui, irmão, são limitações da natureza humana que estão em Cristo e que está em nós. Fraquezas agora. E você tem que olhar as fraquezas conforme estava no primeiro slide ali. Oriundas do pecado. Tá? Fraquezas são diferentes de limitações. E são elas: dor. Nascemos para ter dor? No céu terá dor? Qual que é a grande diferença entre o céu e o inferno? Ali não haverá mais choro. Ali não haverá mais dor. Correto? E no inferno? Um lugar de choro e ranger de dentes. Onde o verme não morre. Onde o fogo não se apaga. Então vai vendo, irmãos. Dor. Era desprezado e o mais rejeitado entre os homens. Cantaremos aqui hoje. Homem de dores. E que sabe o que é padecer. Amados, Isaías 53 fala que Jesus era um homem de dores. Ele sentia angústia. Tenho, porém, um batismo com o qual hei de ser batizado. E quanto me angustio, angustia é isso, né? Angustio, até que o mesmo se realize. Lucas 12, verso 50. Angústia. Aí, quando eu vou falar isso para os irmãos, eu quero que você pense lá em Adão. Quando ele foi feito em retidão. O projeto que Deus teve para o homem sem pecado era para ser um projeto sem dor, sem sofrimento, sem angústia, sem medo. Olha só, depois que Adão ele quebra o pacto com Deus, o que acontece quando Deus entra no jardim? Ele se esconde, correto? Ele fica com medo. Ele tampa, pega folhas e o próprio Deus faz vestes para eles, tanto para Adão quanto para Eva. Então não tinha medo antes. E você vê essa diferença de relacionamento. E também tristeza. E tudo isso Jesus sentiu medo. Olha só, e levando consigo Pedro, Tiago e João, começou a sentir-se tomado de pavor. E de angústia. Então serve aqui. Os dois, e tristeza. Então lhes disse: a minha alma está profundamente triste. Jesus sentiu tristeza. Só que pense comigo, irmãos, eu já vou diferenciar no estado de glória. Quando teremos na glória comunhão plena com Deus, tudo isso aqui perde o sentido. Porque se no céu será um momento de extrema, infinita contemplação de Deus, é para mim ficar com medo? É para me sentir angustiado? Então você percebe que limitações e fraquezas, elas se distinguem muito. Uma é devido à nossa natureza de criatura, e outra é devido ao pecado, a qual nós não fomos projetados inicialmente para ter. Tá? Então veja aí, tudo isso estava em Cristo. Infinito, infinito. Agora eu vou destrinchar aquela tabela, correto? Lembra lá? Natureza divina, infinita. Natureza humana, finita. Olha só como é um paradoxo para nós. Para nós. Com mentes finitas entender isso. A infinidade do Redentor é um atributo exclusivo de sua divindade. Como veremos logo adiante na argumentação que segue. Deus é infinito, tanto com relação ao tempo, como em relação ao espaço. O Redentor era divino como seu Pai. Portanto,
possuía suas qualidades infinitas e ainda possui. Se retirássemos a infinidade do Redentor, ele deixaria de ter a mesma essência do seu Pai. Ao mesmo tempo em que o Redentor é infinito em seus atributos divinos, ele também possui finitude conforme é próprio de sua natureza humana. É próprio das coisas criadas serem finitas. A natureza humana de Jesus é finita porque ela veio a existir no tempo e não na eternidade. E no espaço, ela foi derivada de uma mulher infinita? Finita. Maria, houve um tempo em que a natureza humana do Redentor não existia, mas quando veio a existir, ocupou um espaço. Desde a encarnação, o Redentor ocupa espacialmente um lugar. Ele está no céu, para onde os discípulos o viram subir e de onde virá no dia final. Então, ainda hoje, ele sendo 100% Deus e 100% homem, ele ocupa um espaço, tá? Então, aí entra a questão lá da transubstanciação e também da consubstanciação que falamos semana passada, né, que o irmão Felipe destacou. Né? Por que usamos o pão e o vinho? Isso é um memorial do seu sangue e do seu corpo. Por quê? Está aqui o corpo de Jesus, o corpo, a natureza humana, está onde? No céu. Mas divinamente ele está aqui conosco como igreja? Divinamente, sim, ele está conosco, conforme a sua natureza divina. Tá? Então, o que os católicos falam? Que aquilo ali é a mesma coisa que o corpo e o sangue de Cristo, é transubstanciação. Os luteranos vão dizer que ele está fisicamente conosco, tá? Através dos elementos. Então, essa é a consubstanciação. Então, veja que não entender isso vai levar você a pensar e até mesmo dizer heresias. Olha lá, Lucas 23, 46, como ele é finito, né? Jesus bradou em alta voz: Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. Tendo dito isso, expirou, né? Morreu. Deus morre? Não. Morrer é característico de homens, criaturas. A independência do Redentor, olha cá agora, independente e dependente. A independência do Redentor é própria da natureza divina. Um dos grandes atributos incomunicáveis de Deus é o da independência, autossuficiente em si mesmo. Não depende de ninguém, de nada. Ele é autossuficiente, tem existência por si mesmo e se basta. Se cremos que Jesus é velho Deus, ou seja, 100% Deus, não podemos arrancar dele o que é próprio da divindade. Pelo fato de o verbo encarnar-se, não significa que ele tenha perdido sua independência. Logo, se o filho é essencialmente um com o pai, em natureza, ele possui o mesmo atributo de independência de seu pai. Todavia, uma conjunção ali. Ao mesmo tempo, tá? Em harmonia, como o menino nascido em Belém da Judéia, o Redentor precisou ser dos cuidados do seu pai. Ele era dependente dos pais? E de sua mãe. Ele precisou de carinho, de atenções, como qualquer criança precisa para o seu correto desenvolvimento. Além disso, o Redentor precisava alimentar-se, precisava beber, era necessitado de descanso. Tudo isso aqui é limitação ou fraqueza? Limitações. Limitações. Essas coisas são próprias de alguém independente, correto? Nós somos dependentes de Deus? Sim. A sua dependência existe em virtude da sua humanidade. E ao mesmo tempo, independente, autossuficiente. Imutável e imutável. A imutabilidade é um atributo exclusivo da divindade e é um assunto ensinado em toda a Escritura. Em várias coisas o Salvador é imutável por causa da sua divindade. O seu amor é imutável, porque ele ama os seus discípulos até o fim. João 13, verso 1. A sua constância é admirável, pois mostra que ele é em todas as coisas, o mesmo ontem, hoje e será para todos sempre. Hebreus 13, verso 8.
Por causa da sua divindade, Jesus Cristo é plenamente confiável nos seus ensinos, na sua palavra, que dura para sempre e que para sempre está firmada no céu. É imutável, porque a vida que ele dá é eterna, e essa vida vem daquele que é eterno. Ao mesmo tempo que o Redentor é imutável no que respeita a sua natureza divina, olha o que diz em Lucas capítulo 2, verso 52: e crescia Jesus em sabedoria, estatura e graça diante de Deus e dos homens. Então você vê que gradualmente ele foi mudando. Estão entendendo, irmãos? É difícil encaixar essas duas coisas numa pessoa só? Não, esse aqui agora começa a pegar. Não sujeito a espaço e sujeito ao espaço. Este assunto tem a ver com a onipresença do Redentor. Como Redentor divino humano, ao mesmo tempo em que transcende o espaço e enche todo o seu ser, porque é parte da Trindade, ele também ocupa e está sujeito ao espaço e é encerrado por ele. Enquanto esteve fisicamente entre nós, ele sempre ficou num determinado lugar, correto? Onde sua natureza humana o condicionava a ficar. Como possui uma natureza humana, que inclui corpo e alma, nosso Redentor tinha de estar sujeito à esfera do espaço. Ele ocupava espaço aqui entre nós, e mesmo na glória, que certamente é um lugar, na casa do meu pai existem muitas moradas. Então, isso dá a entender o quê? Lugar, espaço. Tá? Então, mesmo na glória, ele ocupa um espaço. Ele está à destra de Deus Pai, ocupando a sua natureza humana, um espaço, e ao mesmo tempo, habitando em tudo. Pois a sua natureza humana não se divinizou, ela continua humana, com corpo e alma, e estas coisas exigem um espaço onde um Redentor humano se localize. As Escrituras diz que ele se moveu para o céu quando foi elevado às alturas, e também diz que lá vai de lá vai descer. Noção de movimento no espaço, como o homem que é. Tá? Olha lá, Mateus 28, verso 20. Como é que fica textos como esse? Né? Porque agora as coisas começam... Peraí, mas está lá, está aqui? Né? Para onde que vai? Para onde que foi? Né? Onde que ele está agora? Está aqui, está lá, ao mesmo tempo? Ensinando-os a obedecer tudo o que lhes ordenei. A grande comissão em Mateus 28. E eu estarei sempre com vocês. Cadê Jesus aí? Está aí? Alguém vendo ele aí? Hã? Mateus 28, 20. Olha só, irmãos, para explicar esse texto. A natureza humana de Cristo, comunicada à pessoa, faz com que ele se limite a um espaço, como foi dito no slide anterior. Porém, ao mesmo tempo, a natureza divina comunicada à pessoa preenche toda a terra e lugares. Podemos concluir que divinamente está em todos os lugares, mas humanamente presentes no céu. Entendeu? Divinamente, todo lugar. Humanamente, no céu ocupando espaço. Esse é o nosso Salvador. A dificuldade nessa compreensão é querer enxergar a onipresença, que é um atributo divino, como algo palpável. Por isso que você tem dificuldade para entender. Porque você só consegue, com seu cérebro finito, entender aquilo que ocupa espaço. Porque atributos de Deus você não consegue tocar, você não consegue enxergar. Então o seu cérebro sempre vai ter dificuldade em enxergar isso. Entende? Então isso é algo muito, mas muito superior ao que podemos entender, tá? Mas por ele ter uma natureza humana, comunicada à pessoa, ele tem que automaticamente ocupar um espaço. Mas ao mesmo tempo, ele também tem uma natureza divina, que comunicada à sua pessoa, preenche tudo e todos, tá? Ele está em todos os lugares. Entenderam até aqui, irmãos?
Sujeito e não sujeito à tentação. Isso aqui tem textos claros, como Tiago 1,13, né? O Filho de Deus possui as mesmas propriedades do seu pai. Ele é tão Deus quanto o seu pai. Se o seu pai não pode ser tentado, porque a Escritura diz que Deus não pode ser tentado pelo mal, né? Tiago 1,13, o Redentor, segundo a sua natureza divina, também não pode ser tentado, porque o superior não pode ser tentado pelo inferior. Entende? Portanto, se o Redentor fosse apenas divino, seria uma impossibilidade o Verbo ser tentado. Hebreus vai dizer o quê? Que Cristo foi tentado em todas as coisas. Correto? Portanto, quanto à sua natureza divina, simples e unicamente, o Redentor não poderia ser tentado. A Deus ninguém tenta. Todavia, a Escritura diz que o Redentor foi tentado. O que torna possível a tentação do Redentor? Uma pergunta. O que torna isso possível? O fato dele ser humano. Portanto, finito. A tentabilidade do Redentor está vinculada à sua humanidade e às suas necessidades, que são coisas próprias de seres dependentes. E são dependentes, porque são finitos. Lembre-se de que ele foi tentado em virtude de seu senso de dependência. Se o Redentor fosse somente divino, ele jamais poderia ser tentado. Contudo, foi tentado justamente porque era criatura, carente, vivendo em fraqueza, e em nosso meio, embora nunca tenha pecado. Então, em que Satanás tentou Jesus Cristo? Conforme as suas limitações e também fraquezas, tá? Satanás sabia muito bem as fraquezas, a angústia. Satanás oferece diversas vezes oportunidades para tentar as limitações de Jesus. Quais eram elas? Tirar ele da angústia, oferecendo reinos, poderes, tentar, né, tirar ele dessa situação de fome, por exemplo, no jejum, no deserto, faça pão, veja aí, ó, limitação. Então, amados, o que Tiago também vai dizer? Que cada um é tentado pela sua própria? Que é a própria cobiça. Cristo tinha cobiça? Não. Cobiça é oriundo do pecado. A natureza de Jesus, por mais que tenha as fraquezas e limitações, ele não tinha essa cobiça, irmãos, porque ele foi puro. Se ele cobiçasse alguma coisa, pronto, não seria puro, pecado. Ele é o Cordeiro perfeito. Então, amados, temos que entender no que Jesus foi tentado. Tem algumas pessoas que gostam de falar que Jesus foi tentado até mesmo em áreas sexuais. Como que ele seria tentado em áreas sexuais? Somente se ele tivesse cobiça quanto a isso. Tá? A palavra de Deus é clara no que somos tentados. Cada um é tentado na sua própria concupiscência. Força e fraqueza. A sua onipotência é vista no domínio que ele teve sobre os elementos da natureza. Isso aqui é claro para todos, né? Ele mudou água em vinho, multiplicou pães e peixes, João 6, 9-14, acalmou ventos e água. Isso o que é natural do humano fazer isso? Claro que não. Teve domínio sobre enfermidades, sobre espíritos malignos, exerceu poder sobre a morte, ressuscitou Lázaro, enfim. Ao mesmo tempo que possuímos um Redentor onipotente, nosso Redentor também é passível de fraquezas, que são propriedades de todas as coisas criadas. As fraquezas que o nosso Redentor foi exposto por causa da sua natureza humana não tem necessariamente nada a ver com a nossa natureza caída. Você precisa separar isso, tá? Como dor, angústia, tristeza e morte. É verdade que ele teve essas fraquezas como substituto penal de pecadores. Todavia, há outras fraquezas que são próprias da nossa humanidade. Fome, sede, cansaço, como eu já listei para os irmãos. Fraquezas essas que o nosso Redentor também teve, a despeito de ser santo no tempo de sua humilhação. Tá? Então, ao mesmo tempo que ele era onipotente como Deus, ele possuía fraquezas. Tá? Eu justifico esta afirmação. Quando Adão viveu neste mundo, antes de pecar, ele também tinha de comer, beber e descansar. Ora,
A restauração que Deus está para fazer no homem não vai retirar daquilo, dele, aquilo que lhe é próprio, isto é, a necessidade de comer, beber e descansar. Porque o homem não será independente. A Escritura diz que seremos transformados para sermos conformes à imagem de Cristo, o Deus homem perfeito. Portanto, ele terá as coisas próprias de um homem perfeito. E um homem perfeito é aquele que está de acordo com a plenitude de sua humanidade. Senão deixa de ser homem. Tá? A humanidade perfeita de Cristo será como a humanidade perfeita de Adão antes da queda. Por isso que ele é o segundo Adão. Correto? Tanto como representante, quanto na sua forma humana. A natureza humana de Jesus Cristo, ainda que possua as limitações próprias da humanidade, estas não implicam em qualquer noção de resultado da queda. Você está vendo como enfatizamos isso? Para você tomar cuidado em colocar essas consequências da queda em Jesus e torná-lo um pecador, tá? Ele se submeteu voluntariamente no seu estado de humilhação, o que é diferente. Tomar sobre si. Bom? Onisciente e limitado em conhecimento. Isso aqui também tem um texto-chave que talvez você já esteja pensando nele. A natureza humana é finita. Por quê? É criada. E porque é criada, pensa de maneira limitada. A ilimitação de raciocínio e de pensamentos é uma impossibilidade para a mente humana. Jesus, como homem, conseguia ouvir todas as orações feitas a ele? Não. Porque isso é característico de ilimitação, de divindade, tá? Porém, a natureza humana era um cérebro. Não era possível que Jesus, em sua natureza humana, pensasse como Deus pensava. Não podemos divinizar o que é humano em Cristo, irmãos. Tome cuidado com isso. Sua mente finita só poderia acumular conhecimento mensurável e finito. Por isso que ele foi crescendo, conforme Lucas 2, em conhecimento. Ele foi desenvolvendo-se. Tá? Seria impossível que um homem seja onisciente. Isso é impossível. Onisciência é característico dos atributos incomunicáveis de Deus. Somente um Deus pode ter isso. No estado de humilhação, não podemos ver essa simultaneidade de pensamentos. Pois Jesus não fez uso de vários dos seus atributos enquanto viveu entre os homens. Tá? Em virtude de sua condição de servo. Filipenses capítulo 2. Estão entendendo, irmãos? Olha lá, Lucas 2:52. Ia crescendo em sabedoria. Então ele não era onisciente. Mas isso aqui é a respeito da sua divindade ou humanidade? Humanidade. Mateus 24:36, quando os discípulos perguntam quando que ele voltará, olha o que ele diz: quanto ao dia e à hora, ninguém sabe, nem os anjos do céu, nem o Filho, senão somente o Pai. Ele estava mentindo aqui? Não, ele tinha um cérebro, irmãos. Ele não tinha todo o conhecimento eterno. Ele estava como homem ali, na sua forma de ser, tá? Então isso responde algumas perguntas. E Cristo na exaltação? Já encerrando aqui o parágrafo 7. A teologia reformada, por outro lado, considera a pessoa do mediador, isto é, o Deus homem, como sujeito da exaltação, mas acentua o fato de que naturalmente foi na natureza humana que se realizou a exaltação. A natureza divina não é passível de humilhação ou exaltação, porque ela já é autossuficiente. Vai exaltar o que já está exaltado? Não existe. Na exaltação, o homem, Jesus Cristo, retirou-se de sobre a lei, em seus aspectos federais e penais, e consequentemente sobre o fardo da lei como condição da aliança das obras, e de sobre a maldição da lei. Por que ele foi tido como maldito, conforme em Gálatas? Porque ele se sujeitou à lei. E ele cumpriu a lei. Tomou sobre si. Os nossos pecados foram imputados nele.
Correto, irmãos? Isaías 53. Então a lei atuou nele. Isso é a forma humilhada. Ele permutou como homem também a relação penal com a lei pela relação justa, e como mediador entrou na posse das bênçãos da salvação que ele mereceu para os pecadores. E por último, foi coroado com a correspondente honra e glória. Tinha que aparecer também em sua condição que a maldição do pecado foi suspensa. Sua exaltação foi também sua glorificação. Existem três estágios da exaltação que o irmão precisa aprender. Primeiro, ressurreição. Por que que isso aqui é importante? Porque quando ele ressuscitou, algumas coisas passaram a ser diferentes. Veja só, a ressurreição de Cristo não constituiu no mero fato de que ele retornou à vida. Não é só isso, irmãos. Dando-se a reunião do corpo e a alma, se isso fosse tudo que ela envolveu, Cristo não poderia ser chamado de as primícias dos que dormem. 1 Coríntios capítulo 15, verso 20. Também não poderia ser chamado de o primogênito dentre os mortos. Colossenses 1,18, Apocalipse 1,5. O que que mudou então? Porque sabemos, né, irmãos? Porque que outros ressuscitaram. Mas a irmã Fabiana veio perguntar para mim: pastor, mas teve gente que ressuscitou antes de Jesus. Lázaro, né, a filha do oficial, lembra que estava também já morta. Teve outras pessoas. Aquele que caiu em cima do corpo de Eliseu, correto? Ressuscitou. Tivemos outros eventos como esse. Sua ressurreição consistiu antes em que nele, a natureza humana, o corpo e a alma, foi restaurada à sua prístina força e perfeição. A natureza humana, na ressurreição, ela é colocada no seu ápice de perfeição. E até mesmo elevada a um nível superior. Da analogia da mudança, que, de acordo com a Escritura, ocorre no corpo de cada crente, na ressurreição geral. Podemos deduzir algo quanto à transformação. Diz no Paulo, em 1 Coríntios 15, verso 42 a 44, um texto interessante, que os corpos futuros dos crentes serão, olha a palavra, incorruptíveis. O que é corrupto em nós? O que é? O que caiu? Todas aquelas limitações, fraquezas que nós temos. Isto é, não terão possibilidade de sofrer decadência. Gloriosos, o que significa que esplenderão de fulgor celestial. Poderosos, isto é, cheios de energia e talvez de novas faculdades e espirituais. Um perfeito instrumento do Espírito. Coisa que nós hoje não somos capazes, devido à opção. É capaz, irmãos, nós homens, por exemplo, conhecer Deus na sua plenitude? Não, porque somos manchados, somos corruptos nos sentimentos, na nossa moralidade, tudo em nós. Porém, na glória, quando recebermos este corpo glorificado, ou seja, um corpo humano no seu ápice da perfeição, nós teremos condições de conhecer Deus na eternidade, irmãos, na sua plenitude. Coisa que Adão tinha, correto? Adão não se relacionava com Deus normalmente? Deus andava. Estava falando aqui no almoço com o Fábio, pessoal. Vocês lembram de Moisés? Que fala para Deus, queria ver sua glória. Eu quero ver sua glória. O que que Deus fala para ele, irmãos? Era possível? Não era possível. Por quê? Pecado, irmão. E na eternidade? Corpos incorruptíveis. Aí a situação é diferente. Então isso, podemos deduzir o quê? Que quando Cristo ressuscitou, este sobre a maldição da lei, ele já havia pago o preço, a mediação já havia sido feita, irmãos. Olha
descansa após a ressurreição. Da narrativa dos evangelhos, aprendemos que o corpo de Jesus passou por notável mudança. Podia ser facilmente reconhecido. E podia aparecer e desaparecer de repente, de maneira surpreendente. Os discípulos a caminho de Emaús. Lembram deles? Reconheceram Jesus? Estão entendendo? Coisa que antes, até mesmo os fariseus, nós sabemos de onde ele é. Filho de José, da Galileia. Ali, você percebe que teve uma mudança. E ele estava com seu corpo ainda. Em Lucas 24, 31. Então ele desaparecia e aparecia aonde ele quisesse. Mas era, não obstante, um corpo material e muito real. Porque Tomé o tocou. Tocou suas feridas. Era um corpo. Lucas 24, 39. Isto não entra em conflito com 1 Coríntios 15, 50. Pois carne e sangue é uma descrição da natureza em seu atual estado material, mortal e corruptível. Mas a mudança que se dá nos crentes não é somente corpórea, mas também espiritual. Semelhantemente, não houve apenas uma mudança física em Cristo, mas também uma mudança psíquica. O seu intelecto mudou. As suas condições humanas foram aperfeiçoadas. Na ressurreição, irmãos. Não confundam. Não podemos dizer que ocorreu nele alguma mudança religiosa ou ética, mas ele foi revestido de novas qualidades, perfeitamente ajustadas ao seu futuro ambiente celestial. Por intermédio da ressurreição, ele se tornou espírito vivificante. 1 Coríntios 15, verso 15. Olha alguns textos. Por exemplo, Apocalipse 21, verso 4 e 5. E lhes enxugará dos olhos toda lágrima, e a morte já não existirá, porque é característica de corrupção, de um corpo corruptível. Não haverá luto, ou seja, tristeza, medo, tudo isso será extinguido. Nem pranto, você chora por quê? De tristeza. E nem dor, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. E aquele que está sentado no trono disse: eis que faço novas todas as coisas. E acrescentou: escreve, porque essas palavras são fiéis e verdadeiras. Em 1 Coríntios 15, verso 54, olha o que Paulo diz: e quando este corpo corruptível, esse nosso aqui, esse corpo, olha só, se revestir, isso aqui traz um aspecto de roupagem, revestir, de incorruptibilidade, e o que é mortal, se revestir de imortalidade. O que isso significa, amados? Que teremos corpo, teremos alma no céu, porém revestido, aperfeiçoado, conforme Cristo nos promete. Entende? E tudo isso que acontecerá conosco é o que aconteceu com o corpo dele humano, porque não se difere em nada, irmãos, da nossa situação. Por isso que ele é o nosso mediador. Entende? Está aí os textos. E paramos aqui na expiação particular, né, no parágrafo 8º.